Fuck. Fuck, essa bicha é louca. Vocês que falam ali. Não é tudo, né? Você já conhece. Só não tem negativo, né? E hoje, galerinha, vou mostrar minha coleção da Hatchway. 12 Hatchways. E parece que é bom. Bacana também. Deixa eu ver se tem 12 mil. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13. Ah, tá, porque eu comprei esse daqui. E esse, aquele dia. Esses dois. Esse avião. Avião aqui, ó. Esse que eu tenho 13. É isso aí, gente, o vídeo. Se inscreve no canal e dá seu joinha. Tchau!